Pessoal, beleza? Olha que imagem show! Hoje eu vou estar fazendo um vídeo para vocês no local onde o meu drone deu problema da última vez, que fez aquele problema de atualização, né? E olha só o cara vem subindo ali, pessoal. Essa ladeira aqui é uma ladeira muito alta, pessoal. Vocês não sabem o quanto é alto. E para você que não é inscrito aqui no canal, se inscreve aqui no canal, tá? Já vai se inscrevendo. E não se esquece de deixar o seu joinha, que é para estar aumentando aqui a audiência do canal, né? Também para quem tem grupos no WhatsApp, compartilha aí, pessoal. Compartilha mesmo. E não se esquece de curtir o Drone Xereta lá no Facebook, a página Drone Xereta. E também não se esquece de seguir lá no Instagram, né? Olha que descida, pessoal. E olha que vista top. Muito linda aqui de cima, pessoal. Da última vez que eu vim, como eu falei para vocês, o drone deu aquele problema de atualização, né? Eu vim até mais o meu colega Lucas, né? E sempre andava mais eu aqui pra, fazendo vídeo no canal, né? E quando a gente chegou aqui, eu fui colocar o drone para voar, o drone não decolou, né? Por conta que o motor esquerdo não tava funcionando. E olha só, pessoal, que imagem show! Se tivesse gravado o vídeo da outra vez, não tinha ficado assim tão bonito. Mas como agora tá tudo verdinho, né? A imagem fica linda aqui de cima, pessoal. Vocês sabem que local é esse? Não? Bom, aqui é Barro Vermelho, né? Barro Vermelho é um povoado que pertence à cidade de Belém, né? Aqui, vindo nessa estradazinha aqui, olha, vem de lá da cidade de Belém. Essa estrada vai sair aqui no finalzinho da cidade, né? Vai sair na última rua da cidade aqui, essa estrada que vem de lá, pessoal. E aqui dá-se início, né? Vindo de lá de Belém, a Barro Vermelho, né? Outro acesso também que dá aqui a essa localidade, pessoal, é pela BR-316, né? Você vindo lá de Palmeira, na BR-316. Do lado esquerdo, vindo de Palmeira, tem uma estradazinha do lado do curral. Então, se você pegar ali naquela estradazinha, você vem sair aqui no Barro Vermelho, né, pessoal? E olha só que top! Essa ruazinha aqui, praticamente ela não tem saída, pessoal. Ela só vem só até aqui, olha. E daqui já não tem mais casa, né? Tem descendo a minha direita aqui, mas no entanto não tem saída, né, pessoal? Eu acho que não tem saída não. Só se eu não deu pra ver aqui com o drone, né? Também tô fazendo esse vídeo às 10 horas da manhã, né? E o sol tá muito forte, pessoal. O sol tá muito forte mesmo. Ali, olha, ali tem outra ruazinha, pessoal, também sem saída, olha. Ali tem outra ruazinha sem saída. Já tô vendo daqui, olha, uma casa que estão construindo. Sinal que tá crescendo, né, pessoal? Sinal que tá crescendo. E olha a quantidade de roça que já tem plantada aqui, pessoal. Que top, né? Pessoal, aqui, como vocês podem ver, são a grande maioria agricultor, né? E nessa época do ano, as roças tão verdinhas, né? É que incrementa a paisagem, né? Olha só, aqui, olha, já vai dar em outra rua. Olha o menino ali embaixo andando de bicicleta, pessoal, que top! Então deixa o seu joinha aí, pessoal, deixa o seu joinha aí, olha lá! Eita vida boa, quando é criança, pessoal, quando é criança a pessoa não tem...
preocupação com nada, né? O desapego é grande, né? Então, é assim mesmo, né? Eu queria eu voltar a ser criança, mas infelizmente não tem como, né? Olha lá, pessoal. Ali, indo aqui direto, vai dar em outro sítiozinho aqui, que agora acabei esquecendo. Inclusive, quem for daqui que souber o nome do sítio que eu acabei esquecendo, deixa aqui nos comentários, pessoal. Deixa aqui nos comentários pra eu lembrar novamente, né? E pra quem quer vídeo de lá, deixa aqui também nos comentários pra gente tentar fazer um vídeo aqui pra o canal, né? Olha aqui embaixo, pessoal, que é caixa d'água aqui, olha. Eu tive dando uma andadazinha por aqui e observei que aqui, pessoal, tem muitas caixas d'água. Então, quer dizer que não tem água encanada, né? E tem também aqueles chafariz, né? Que é de poço artesiano, né? Cava um poço e coloca uma caixa d'água para estar colocando água do poço dentro e as pessoas vêm pegarem para levar para suas residências, né? Olha só que top! Vocês veem que é um lugarzinho simples, né? Lindo e simples, né, pessoal? Isso é o que faz as coisas mais interessantes, né? Aqui já tem outro chafariz, olha. Aqui embaixo um outro chafarizinho. E lá mais pra frente também tem outro chafariz, pessoal. Lá mais pra frente tem outro chafariz também, né? Esse sítio aqui, como eu informei pra vocês, fica localizado próximo à BR-316, com sentido a Palmeira dos Índios, ou vindo de lá pra cá, com sentido a Maceió, com sentido ao Trevo do Cuscuz, que tá também acesso a Arapiraca, a Taquarana e outros locais, né? Aqui tem uma igrejinha, olha. Essa igrejinha aqui embaixo, quando eu passei por aqui, parece-me que ela tá desativada, pessoal. Não sei, né? Mas parece o sentido que dá quando você olha essa igreja aqui de baixo, é que ela esteja abandonada, né? E ali de frente à igreja tem aquele chafariz ali, olha. O pessoal tá pegando água. Pessoal, vindo aqui do copo, ela não é muito fácil não, né? A vista ser um local que tem muitos poços artesianos, como eu vi, já seria para terem colocado uma caixa d'água e encanada a água para a população, né? Quando tem poço artesiano, geralmente dá para estar encanando água assim. Aqui onde eu estou passando agora é a única praçazinha que tem aqui no local, né? E essa parte aqui é calçada, né, pessoal? O calçamento vai até lá embaixo, onde eu vou mostrar para vocês agora, né? Calçamento aqui vai até lá embaixo. E olha que imagem show, pessoal. Que verde lindo, né? Pessoal, o verde tá contrastando aqui com a imagem aérea. E aqui, olha, uma igreja. Não sei se essa igreja aqui é evangélica. Não tem nenhum letreiro na frente da igreja, né? Eu não sei se ela é evangélica, mas provavelmente, pelo formato da igreja, seja assim evangélica. Aqui mais para baixo, olha. Tem uma outra entrada aqui mais para baixo. E vocês veem, olha, o calçamento ele termina bem aqui, né? O calçamento ele tá terminando aqui, pessoal. Por trás dessas casas, tem outras casas, como vocês podem ver, né? Tem uma outras casazinhas, pessoal. Tá? Então é sinal que tá crescendo, né? Tá sendo formado novas ruas, né? Aqui tá ficando quase igual a Lagoa Grande, né? Lagoa Grande é o distrito de Taquarana, né? Onde tem uma grande população. Aí que tá ficando praticamente da mesma forma que Lagoa Grande. E para você que não assistiu ainda o vídeo de Belém, eu vou estar deixando aqui na descrição o link para quem quer estar acessando lá o vídeo de Belém e dos outros sítios aqui que faz parte da cidade de Belém, tá? E olha só que top! Ali, olha, vocês veem que essas casas aqui desse lado, essa ruazinha aqui já cresceu bastante, olha. Ali por trás das casas tem um pessoal trabalhando, olha. Ali provavelmente hoje fazendo canteiro, ou os canteiros já tá feito. E estão simplesmente só plantando. Ali parece-me que só estão plantando, pessoal. Os canteiros ali já tá feito, olha lá. Olha que lugar show, pessoal. Veidão aqui top, imenso. Então merece uma curtida, pessoal. Então mete o dedo aí no like. Tasca o dedo aí no like, que é para esse vídeo sair bem visualizado para todas as pessoas. E que o YouTube também jogue para novas pessoas que serão possíveis inscritas aqui no canal. Olha lá, mais gente ali trabalhando. Parece que, cara, estão fazendo canteiro ali embaixo. Cara, e parece, olha,
parece que a água da chuva acabou destruindo a roça ali, olha, pessoal. Cara, estão fazendo lambique, pessoal, olha lá. Estão fazendo lambique ali embaixo. Você sabe o que é lambique? Não? Ah, vou explicar para vocês. Lambique é... quando você vai fazer o canteiro, primeiro você tem que fazer o lambique, que é para você estar colocando adubo no lambique. Esse lambique ele fica no meio do canteiro, pessoal, tá? O lambique ele fica no meio do canteiro. Geralmente as pessoas fazem para colocar adubo, para que a lavoura dê mais forte, né? Voltando aqui novamente, vamos colocar aqui o drone novamente aqui para a estrada, né, principal, que dá acesso aqui ao povoado de Barro Vermelho, né? E para você que não conhece ainda Barro Vermelho, então assiste esse vídeo do começo ao fim, pessoal. Nada de ficar pulando as partes do vídeo, né? Assiste o vídeo do começo ao fim, porque as imagens tá ficando show de bola, pessoal. E olha que matinha top aqui, pessoal. Veidão imenso, hein? Vocês veem que o verde da mata, ele fica mais verde que o verde do cercado, né? O contraste, ele é bem maior, pessoal. Olha só que top. Ali, olha, já é o final do sítio, né? Pelo que eu perguntei, aqui já é o final do sítio. Depois daquelas barragens ali em cima, depois daquela lagoa, já fica outro sítio, né? Não sei o nome do outro sítio agora no momento, da narração. Infelizmente, quando eu tô narrando, as coisas somem da minha cabeça, é uma coisa impressionante, né? Mas ali é outro sítio, pessoal. Indo direto aqui nessa estrada, vai dar lá na BR-316, né? Como faz bem para vocês, indo aqui dá acesso à BR-316. Deixa eu já aqui o drone para mostrar para vocês ali, ó. Ali, olha, tem ali aquelas outras lagoas ali, já é a BR-316, né? No meio ali, antes dela, fica a BR-316 com sentido a Palmeira dos Índios, né? E ali mais na frente tem um curralzinho, né? E né, do lado do curral tem essa estrada. Essa estrada dá acesso aqui, você vindo lá pegando as direitas, né? Dá acesso aqui, pessoal. E olha que imagem show aqui desse verdão imenso aqui do povoado Barro Vermelho, pessoal. E para você que não é inscrito ainda no canal, se inscreve aqui no canal. Não deixa de ativar o sininho de notificação, que é para ser notificado de mais vídeos como esse, né? Eu tô colocando 3 vídeos por semana, sempre às 11h30 da manhã. Então, dá uma olhada aí, pessoal, nos outros vídeos que eu já tenho feito aqui no canal. Se eu não me engano, tem mais de 140 vídeos feitos aqui no canal, né? Então dá uma olhada aí, pessoal, que tem bastante conteúdo de bastante lugares diferentes, né? Tem vídeo de Taquarana, tem vídeo de Belém, Tanque d'Arca, tem vídeo de Coité do Noia, Limoeiro de Anadia, né? Essas cidades que são mais próximas à cidade onde eu moro, né? Que é Taquarana, pessoal, tá? Então dá uma olhada lá, dá uma conferidazinha na playlist do canal. Vocês vão ver bastante conteúdo interessante, né? Olha só, aqui, olha, ao meu lado direito, subindo agora, tem esse compa aqui, né? Quando você coloca lá do Google Maps, você vai ver que aqui tá o nome de uma arena, tá? Esse compa aqui se destaca como uma das partes principais desse povoado no Google Maps. E parece que ele tá aprontado, pessoal, olha lá. Cara, o campo tá plantado, será que é grama ou será que é feijão, pessoal? Ou milho? Caraca, mano. Nessa época de pandemia, né? Como não tá podendo ter aglomeração com jogadores, provavelmente o dono aqui do espaço tenha plantado alguma coisa mesmo, né, pessoal? Ali, olha, novamente, eu volto aqui ao início do sítio, né? Vindo de lá da cidade de Belém. Colocar o drone aqui, vou colocar o drone aqui para cima agora, para estar fazendo um zoom outro de todo o povoado de Barro Vermelho, né? Então vamos começar afastando o drone aqui agora, pessoal, e vamos ver como é que fica a imagem aqui de cima, né? Provavelmente vai ficar uma imagem linda. Olha só aqui, olha. Cara, mano, tá ficando show de bola, né?
Estou bem longe, estou a 1 quilômetro quase de distância de onde eu decolei o drone e rodei isso aqui tudo, né? Espero que todos tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir o canal que é para outras pessoas estar visualizando. E não se esqueçam também de compartilhar nos grupos do WhatsApp e curtir a página do Nuxereta no Facebook e seguir lá no Instagram, arroba Nuxereta, né? É isso aí. Forte abraço no coração de todos. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. Fui!